to Messi, Sergio Roberto. Lovely finish. Montoya tiene espacio lateral del área, parte derecha, saca el centro. Aquí caía el 0-2. El disparo. A perna izquierda, Neymar levantó. Sergio Roberto. Pero no podía evitar un tanto que no sería el último, porque aquí Leo Messi. His cross stepped over, whether intentionally or not. Ivan para tirar, sobrou Sérgio Roberto. Griezmann, aí a tentativa. Olha a chegada de Paito. Olha o cruzamento, bola para a área, chance. Dentro, Lewandowski, Sérgio Roberto é gol. Bola para dentro da grande área, Sérgio Roberto, olha o gol. Gol do Ferran, cruzamento que vem, salva, olha a sobra. Por dentro, Rafinha, tira de lá Militão, olha a sobra, Roberto. Com Balde, cruzamento, olha aí, vai entrar. Levantamento, desvio. Lewandowski levanta, Sérgio.